Então é o seguinte, o problema de eu estar na rua foi ter conhecido o crack. Eu tive uma vida estável. Já vendi uma casa, esquerei uma casa, fumei uma casa todinha. Eu tinha duas casas no Santo Antônio Descoberto. Vendi uma, só não vendi a outra porque a minha mulher não deixou. Agradeço ela, que senão hoje ela tava na rua também, mas meu filho. Tem um problema de depressão quando eu tô sem fumar droga, sem beber cachaça. Vem as lembranças, tudinho que eu era, né? Meus filhos, eu tenho dois filhos, meus filhos, minha esposa. Tanto que tem minha ex-esposa, meus pais, meus irmãos, tanto que tentaram me ajudar e eu não consegui, comecei a dar um retorno para eles. É por causa das minhas filhas, porque minhas filhas foram para a briga aí. O ano passado, fez 2 anos que elas estavam numa briga aí, eu caí em depressão, aí acabei na rua. Porque na rua eu estava encontrando gente para conversar, entendeu? Apoio, assim, eu não bebo, não uso droga, mas eles que me apoiaram na hora que eu mais precisei. É que aquela pessoa que está lá, ela não é de toda vulnerável. O que quer dizer isso? Ela não é de toda vulnerável, ela tem uma resiliência, ela tem alguma coisa que ainda faz ela se movimentar, né? E acho que a minha busca era essa. Minha busca sempre foi essa. O que eu posso fazer para essa pessoa sair do lugar, né? E não é sair do lugar dando uma propondo a ela uma coisa minha. Não, é sair do lugar tentando entender a partir dela quais são as possibilidades. E acho que esse é o grande ganho que eu consigo fazer da educação para a saúde, né? Minha formação é da educação, né? E ela é mais, a formação de educação é mais técnica. Ela é mais pautada em protocolos pedagógicos, né? E quando eu vou para esse espaço, eu falo, ai, né? Cadê aquilo tudo que eu aprendi para eu aplicar aqui agora? Né? Então a gente revê as questões e procura ampliar. E foi nesse sentido que eu fui trilhando o meu caminho. É que na rua eles não nos conhecem, nos procuram pela formação. Ah, eu quero ser atendido pela psicóloga, né? Eu quero. Hoje até alguns, porque já conhecem mais a equipe. Mas eles não têm geralmente isso. É tipo a Jorgina, né? É a pessoa. Ser atendido pela Ilô. Mas... Ou é aquela do cabelinho enroladinho, que às vezes não lembra o nome. Ou é a tia, que eu acho que a gente não consegue fugir disso, né? Então, assim, eles conhecem, e aí pra mim isso vai muito da relação, né? Eles não procuram a enfermeira, né? Eles procuram aquela profissional, aquele profissional que eles têm uma afinidade, uma empatia, um vínculo. Eu acho que talvez eu trabalhe com a música, né? Com a arte, com o teatro, porque no começo também não foi fácil, assim, a gente, na hora que a gente montou, pensou o projeto, depois quando a gente passou pra consultório na rua, com uma equipe de atenção básica, a gente dizer que pra gente era importante, né, manter o trabalho com a música, com a arte. Então, assim, a gente conseguiu manter essas pessoas hoje como agentes sociais na equipe, né, e com isso, assim, produz, né, pra mim é produzir vida, é produzir saúde, né, e sair do viés da doença, né, do olhar pro negativo, pro que tá faltando, pra doença, mas a gente conseguir potencializar, né, e produzir vida em espaços, né, com tantas vulnerabilidades, com tantas faltas, né? Acho que a música, a arte, pra gente também é muito, muito, muito valioso, assim. Muitos conceitos que eu tinha, né, do morador de rua, das pessoas que estavam nessa situação de vulnerabilidade, do meu propósito, né, como médico, daquilo que eu tinha aprendido, de que era bom para as pessoas, para a saúde, eu tive que desconstruir muita coisa, né? Porque comecei a observar que, na verdade, por conta da grande complexidade que o morador de rua traz para a rua, a gente via que as demandas são diversas, não necessariamente passa por questões médicas, né? E quando passa por questões médicas, ainda assim foge um pouco dos planos que normalmente a gente estabelece para uma patologia ou um problema de saúde. É, como é que se diz? É igual. É igual. Gama também é bom, Ceilândia. Tem um Horizão, Taguadinho, todo lugar é bom, cara. Todo lugar é bom, entendeu? Às vezes eu peço no sinal para almoçar, para jantar,
É porque às vezes eu tô na droga, eu não, quando eu tô na droga eu não como. Aí quando vai chegando uma hora que o corpo não aguenta, né, cara? O corpo pede. Aí eu peço. Mas o que é mais difícil é... É viver, é a sociedade, a crítica da sociedade. Ela é a dona Elvira. Eu conheci ela no setor comercial, ela tem um trabalho de que ela entregava uns lanches. Até hoje ela entrega. E hoje em dia ela tem um ônibus. Que dá um banho nas pessoas em situação de rua todo dia, à noite. Na rua você tem que ser ruim, senão a rua te engole. Tem que saber ser ruim. Então, eu sabia que eu tinha um lado bom no meu coração, mas do mesmo lado eu tinha que ser um lado ruim, porque senão a rua te engole. Na rua, o que acontece? Você tem que ter um coringa, uma carta na manga. Porque você propõe uma oficina, você pensa em uma oficina, mas aí, de repente, você chega no campo e a oficina tem um desdobramento diferente, ou a oficina não acontece, ou não é aquela oficina que você quis propor, que vai dar certo. Então, você tem que ter um jogo de cintura, né? E sem falar que tem os territórios. Então você tem que estudar bem os territórios para você atuar. Então assim, são condutas novas que eu fui aprendendo só com a prática. São coisas que a gente não aprende na graduação, na faculdade, né? E coisas que a gente também não aprende em livros normalmente. São coisas que a gente aprende só com o usuário. O usuário que vai ensinando a gente a se adaptar a eles. E a gente tem que dizer para ele, não, eu estou aqui para te escutar em seja qual for a coisa. Eu não vou te julgar por isso. Eu não ouso dizer que eu sei o que eles passam, ou o que eles vivem, o que eles sofrem, sabe? Não quer dizer que eu, me colocando no meu lugar como médico também, eu não possa ser útil, né? Não possa interagir com o morador de rua, com essa comunidade que tem uma cultura própria de lidar um com os outros, né? Então eu vejo a rua como uma grande... como se fosse uma comunidade mesmo, não família, mas uma comunidade com características próprias, cultura própria. E como médico de família e comunidade, né, a gente tem que conhecer essa comunidade, o jeito as crenças, a visão, o jeito que eles têm de lidar com a vida para poder trabalhar melhor, né? Meu nome é Vânia Rosa, eu tive uma trajetória de quase 15 anos de situação de rua e foram muitas histórias, né? Toda pessoa que está em situação de rua tem muitas histórias, né? As que levaram, são histórias diferentes. E durante a trajetória, se fosse o caso de falar tudo que eu vivi ali, realmente não daria para falar, eu acho que nem 24 horas, né? Bom, sendo que eu fui por uma situação de... Eu era dependente química, eu bebia muito, comecei com a bebida, né? E na rua, todas as condições para ir a outras, tanto que dá as oportunidades, quanto das emoções, né? Eu já estava com aquela predisposição para caminhar, de modo que naquele momento que eu pensava, né, que estaria resolvendo todos os meus problemas a partir da bebida, a partir das drogas e de estar na rua com aquela falsa liberdade de que eu podia tudo, de que eu não precisava dar satisfação para ninguém, que ali eu também não aborreceria ninguém, também ninguém me aborreceria. E assim foi eu.